bem-vindos em mais um culto da Igreja Central Online. Se você ainda não está inscrito em nosso canal do YouTube, esta é uma boa hora para você se inscrever e ativar o sininho para receber as nossas notificações. Aproveite também e compartilhe o vídeo em suas redes sociais. E agora um recado para você que é membro da Igreja Central. Estamos liberando logins de acesso para o aplicativo da membresia da igreja. Se você realizou seu cadastro de membros nos últimos meses, irá receber seu login via e-mail dentro dos próximos dias. Caso você não receba o e-mail até o dia 10 de junho, ou se você ainda não fez seu cadastro de membros e deseja realizar, acesse o link do formulário na descrição deste vídeo ou pelo QR Code que está aparecendo na sua tela. E aguarde que em breve entraremos em contato com você. A Igreja Central está com um novo canal de comunicação no Telegram. Se você é membro da nossa igreja, acesse através do QR Code que está aparecendo na sua tela ou pelo link que está na descrição desse vídeo. Queremos manter uma comunicação ativa com os nossos membros, principalmente nesse período de isolamento social. Se você é membro, não deixe de acessar o nosso canal. E agora vamos todos adorar ao Senhor. Tenham todos um ótimo culto. A paz do Senhor, boa noite para você, para sua casa, sua família. Glória a Deus por mais esse tempo juntos. Quero te incentivar a convidar pessoas, compartilhe esse link nas redes sociais, onde você puder. Convide mais pessoas para estar aqui junto conosco, adorando ao Senhor, buscando a face de Deus para ouvir a palavra que o Senhor quer falar com cada um de nós nesse dia. Amém? Glória a Deus por tudo que a gente tem vivido. Porque a gente sabe que, acima de tudo, Deus está no controle de todas as coisas. O nosso Deus é soberano e Ele vai cumprir os seus propósitos. Você crê nisso? Eu tenho certeza absoluta na minha vida, na igreja do Senhor e na vida de cada um daqueles que se submeterem e falarem: Deus, eu quero viver a Tua vontade, eu quero viver os Teus planos. Que você continue com esse propósito na sua vida, amém? Vamos orar e entregar ao Senhor este momento. Pai amado, nós te agradecemos, Senhor. Ó Deus maravilhoso, pela Tua grande misericórdia e graça sobre as nossas vidas. Porque o Senhor nos chamou, nos escolheu, perdoou os nossos pecados, ó Pai amado. Ó Senhor Jesus, e nos chamou para um propósito. Pai, nós queremos viver os Teus planos, a Tua vontade para as nossas vidas. Pai, que neste momento o Senhor possa falar conosco, desde o momento do louvor, Senhor. Enquanto estamos te adorando em espírito e em verdade, Pai, sim, que o Senhor encontre em cada um de nós os verdadeiros adoradores que o adoram em espírito e em verdade. No nome de Jesus, nós oramos, nós pedimos e agradecemos. Amém. Aleluia. Louvado seja o Senhor, que Deus te abençoe. Eu creio.
gratidão. Te damos toda glória, te adoro, ó Senhor, tu és digno de louvor. Aleluia. Mais uma vez vamos cantar. Aleluia, santo é o Senhor, só Ele é digno, só Ele é digno do nosso louvor, da nossa adoração, o princípio e o fim. Aleluia, a nossa vida começa com Ele e termina nele. Glória a Deus, por esse grande amor por nós, por cada um de nós, que entregou o Seu Filho Jesus para morrer na cruz, em nosso lugar, em nosso favor. Aleluia, Ele é digno. Glória a Deus. Louvado seja o Senhor Jesus. Eu quero te dar a oportunidade de adorar ao Senhor com a sua oferta e o seu dízimo neste momento, apresentando a Deus também ofertas especiais com propósito missionário ou de ação social, de ajuda para cestas básicas. Deixe o Espírito Santo mover você neste momento, conforme a vontade dEle. Glória a Deus. Quero fazer também um lembrete aos pais, quem é pai, tio, avô, que tem alguma criança próxima de você. Aproveite os materiais que estão sendo divulgados nas redes sociais da Igreja Central, preparados com todo carinho e dedicação pelo Departamento Infantil da Igreja, os donos do reino, e para que a gente possa, através disso, estar semeando a palavra de Deus para as crianças. Amém? Não podemos deixar, né, que essa quarentena distancia as nossas crianças dos princípios de Deus. Então, esforcem-se, o pessoal está preparando. Então, encorajo você a ir lá, confere nas redes sociais, tem todo o histórico, mas não deixe de fazer isso, amém? A sua criança lá na frente vai agradecer muito a você. Indique para quem você puder também, pode compartilhar, não é só para quem é membro da igreja. Glória a Deus. Eu quero te convidar então, através das informações que você pode ver aí na sua tela, para fazer através de transferência bancária ou através dos QR Codes, que você possa, com alegria no seu coração, entregar a Deus a sua oferta e o seu dízimo, ofertas especiais. E nós vamos orar e apresentar a Deus juntos tudo que o Senhor colocou em nossas mãos, para que a gente abençoe a toda a nossa renda. Amém? Glória a Deus. Então entre comigo nessa oração. Pai amado, nós te agradecemos por este privilégio, Senhor, de sermos, ó Deus, esses instrumentos em Tuas mãos, para trazer, Senhor, a riqueza do mundo para o Teu reino, Pai. Cada oferta, cada dízimo, Senhor, são transferências espirituais que estamos fazendo, transformando a riqueza deste mundo em tesouros eternos, onde a traça, a ferrugem não podem consumir, Pai. Onde o ladrão não pode roubar, Senhor. E é isso que estamos fazendo neste momento, Pai. Transferindo tudo para o Teu reino, Senhor. Ó Deus maravilhoso, como a Tua palavra nos ensina, através desses recursos, Senhor, materiais, estamos possibilitando, Deus, para que o Evangelho seja pregado, o Teu reino avance através de missões e evangelismo. E assim estamos ganhando muitos amigos, Senhor, para a eternidade. Aqueles que nos aguardarão, estarão esperando por nós nas moradas eternas. Louvado seja o Senhor Jesus.
Muito obrigado, Pai, por cada um que está com essa oportunidade e contribuindo a Ti. Oramos por aqueles que estão passando por necessidades, Senhor, dificuldades. Entra, Senhor, com provisão, traz o sustento. Deus, que abra-se a porta de emprego, a oportunidade, Senhor, nos negócios, aos empresários, empreendedores, Senhor. Conforme o Teu plano, Senhor, na vida de cada um. No nome de Jesus, Senhor, nós pedimos a Ti, nós já Te agradecemos. Amém. Glórias ao Senhor Jesus. Vamos ofertar e adorar. Deus te abençoe.
Aleluia, você crê nisso? Senhor Jesus, Ele prometeu, Ele virá, aleluia, está se aproximando o dia, glória a Deus por isso. Enquanto estamos aqui, estamos para cumprir o que Ele nos deixou para fazer, amém? Senhor Jesus nos deu uma missão, a palavra do Senhor diz que a gente também pode apressar a sua vinda, então que a gente possa compreender plenamente todos os propósitos de Deus, a vontade boa, perfeita e agradável de Deus para nós, individualmente e coletivamente para a igreja. Eu quero te convidar neste momento a meditar na palavra. Peço para que você abra a sua Bíblia em Mateus capítulo 28, versículo 18. Nós vamos ler esses versículos e meditar na palavra, orar juntos. Glória a Deus por isso. Aleluia. Diz assim a palavra do Senhor, Mateus 28, 18. Então, Jesus aproximou-se deles e disse: Foi-me dada toda a autoridade no céu e na terra. Portanto, vão e façam discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-os a obedecer a tudo o que lhes ordenei, e eu estarei sempre com vocês até o fim dos tempos. Aleluia. Vamos orar. Feche seus olhos comigo. Aleluia, Senhor, meu Deus maravilhoso. Pai amado, nós te agradecemos, Senhor. Ó Deus, pela tua palavra, Senhor. Vive e eficaz, Senhor. A tua palavra que é o alimento espiritual, que é lâmpada para os nossos pés e luz para o nosso caminho, Senhor. Ó Deus maravilhoso, que neste momento todo impedimento caia por terra, todo obstáculo, Senhor, caia por terra. Ó Deus maravilhoso, que Tu venha, Senhor, fazer livre o caminho aos nossos corações, da Tua doce voz, Pai amado. Ó Deus maravilhoso, que eu seja esse instrumento em Tuas mãos, pela Tua graça e misericórdia, que Teu Espírito Santo conduza essas palavras, ó Deus, fazendo sentido a cada irmão, a cada irmã, Senhor, a cada filho e filha, Senhor, que está ouvindo essa palavra neste momento, Senhor, nessa noite, no nome de Jesus, Senhor, ó Espírito Santo de Deus, que a Tua palavra possa germinar, Senhor, brotar e gerar vida, produzindo muito fruto, Senhor, na vida de todos nós, no nome de Jesus, Senhor, nós pedimos, aleluia, e Te agradecemos. Amém, louvado seja o Senhor Jesus, glória a Deus. Essa palavra é muito conhecida, com certeza você já ouviu. Jesus, quando
estava momentos antes de ser elevado aos céus, quando o Pai o levou após, logicamente, a sua ressurreição, ele teve ainda alguns contatos com seus discípulos, e ele falou algumas palavras, e uma dessas palavras foi essa que a gente acabou de ler, Jesus declarando para eles que toda autoridade foi dada a ele no céu e na terra. E aí é quando ele dá a missão, é quando ele faz o envio, e ele diz: portanto, vão e façam discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ou seja, assim como eu comecei esse trabalho, agora vocês vão dar continuidade. E o interessante, o que eu chamo atenção para isso, é que Jesus falou para os discípulos, e a palavra que ele deu para os discípulos é que esses discípulos também fizessem outros discípulos. Jesus não falou para os discípulos gerarem uma grande multidão, gerarem uma grande quantidade de simpatizantes. Jesus falou: façam discípulos. Ou seja, a mesma importância, a mesma incumbência, os deveres que vocês recebem para vocês, vocês vão passar isso adiante. Isso me chama muita atenção, porque muitas vezes a gente vê que pessoas acabam ficando em dúvidas a respeito do chamado. Talvez você é alguém que pensa assim: não, o pastor tem um chamado especial, aquele que é apóstolo ou profeta, mas o meu chamado não, eu sou só um crente normal, ou às vezes uso algumas linguagens assim que não faz sentido. E eu quero te convidar a olhar dessa maneira. Jesus falou para os discípulos: vão e façam discípulos. Ou seja, todos nós precisamos compreender que da mesma maneira que Jesus tratou aqueles 12, Ele trata comigo e com você. As mesmas promessas que estavam sobre aqueles, estão sobre mim e sobre você. O mesmo poder que foi derramado e entregue a eles, foi dado a nós. Você consegue entender tudo isso? Você consegue compreender? E o mais importante, a gente precisa crer de todo o coração. Caso contrário, a gente vai querer se acostumar e se contentar com uma vida medíocre, uma vida cristã bem superficial, algo que não se aprofunda na palavra, não se aprofunda na oração, não se aprofunda em jejum, em clamor, em buscar a face do Senhor, porque você acaba achando que o seu negócio com Deus é simplesmente algo que você diz: eu creio e pronto, e Deus fica ali, eu fico aqui, eu continuo a minha vidinha, mas eu creio em Jesus. Ei, você foi chamado, você foi chamada para ser discípulo do Senhor Jesus. Da mesma maneira que Ele tratava aqueles 12, Ele trata comigo e com você. Ele espera de nós essa mesma palavra. Você precisa entender que Jesus está dizendo para você também: vá e faça discípulos de todas as nações. Não que a gente vai sair por aí, cada um sozinho, fazendo tudo sozinho, não. Mas no conjunto a gente está com esse propósito. Esse é o propósito, a missão da igreja. Portanto, eu e você estamos em missão. E aí eu quero que a gente compreenda a respeito da nossa vida cristã. Sabe, a gente está num tempo de quarentena, a gente está num tempo de estar afastados, impedidos de estarmos congregando juntos no mesmo local físico. E algo que isso eu ministrei ano passado, a gente vem ministrando, que a igreja, o estar na igreja, não é o propósito final da nossa vida. Não estou dizendo que não é importante, que a gente não deve se reunir na igreja. Mas para que a gente entenda isso, eu quero que você pense na sua própria vida, trazendo uma analogia. Você respira? Responda para mim, você respira hoje? Você respira. Todos nós respiramos. Mas o que acontece? A gente não vive para respirar. O objetivo da nossa vida não é respirar, você entende isso? Você não nasceu para respirar, você nasceu para viver um propósito. Agora, a respiração é algo essencial, e sem ela, a gente não tem a vida. A gente não consegue cumprir o propósito. E que a gente compreenda isso, né? A nossa comunidade, a igreja, por estarmos juntos, até talvez online, por este momento, né, específico, atual, que a gente está vivendo. Né? O nosso propósito da nossa vida não é esse o alvo final, mas a gente tem uma missão que Jesus deu: vão e façam discípulos de todas as nações. Então compreenda comigo, o que eu estou dizendo, o que a palavra está dizendo para nós:
O respirar é essencial. O congregar, o estar junto, o buscar junto, é algo essencial, intrínseco, mas o objetivo é o avançar, é o espalhar o Evangelho. Louvado seja o nosso Deus, essa é a missão que o Senhor Jesus deu para nós. Jesus diz em João 20:21, novamente Jesus disse: paz seja com vocês, assim como o Pai me enviou, eu os envio. E com isso soprou sobre eles e disse: recebam o Espírito Santo. Aleluia. Aqui é o Senhor Jesus dando a capacitação, porque Ele não nos manda em missão sem a capacitação necessária para aquilo que a gente precisa cumprir. Glórias ao Senhor Jesus. E então, com esse entendimento, e eu quero chamar a atenção que o Senhor Jesus, Ele usa várias analogias. A palavra do Senhor fala de muitas analogias para nós. E dentro dessa analogia, né, dentro dessa palavra, eu quero que você entenda a analogia que está por trás de tudo isso, que é a questão de guerra. É a questão de guerra. Eu e você estamos em guerra. A gente tem uma missão, e a missão não é algo que você vai cumprir e que você tem um inimigo. A gente tem um inimigo que está de braços cruzados assistindo o que a gente está fazendo. Não, é uma guerra espiritual constante. Aleluia. E Jesus ora, inclusive, João 17:15, dizendo: não rogo que os tires do mundo, mas que os protejas do maligno. Eles não são do mundo, como eu também não sou. Então é interessante a gente ver que o Senhor Jesus sabia que existiria a oposição, como eu e você temos enfrentado. Eu tenho certeza que você tem enfrentado, talvez dentro da própria família, no seu ambiente de trabalho, ou algumas questões até no governo, eu não sei, mas enfim, a gente tem resistência no mundo, a gente tem oposições, e muitas vezes o natural da vida é a gente querer fugir disso. Só que Jesus diz, Ele ora ao Pai dizendo: não rogo que os tires do mundo, mas que os protejas do maligno. Jesus está dizendo: Pai, eu estou orando, eu sei que eles vão passar dificuldade e tribulações, mas eu não oro para que você os livre dessas. Não os tire do lugar onde eles sofrerão essa oposição, que seria nos levando diretamente ao Pai. Mas o Senhor Jesus ora por nós para que estejamos protegidos do maligno enquanto estamos em guerra. Glória a Deus, você crê nisso? E glória a Deus, porque se o Senhor Jesus orou, você vai duvidar de que o Pai está respondendo essa oração? Aleluia! A palavra do Senhor diz que o diabo está ao nosso derredor, rugindo como um leão, procurando a quem possa tragar. Mas aí que está, eu e você estamos guardados, protegidos. O nosso dever, o nosso papel é o quê? É fechar as brechas. Porque o inimigo está rondando, ele quer procurar alguém, mas o Pai está nos guardando, nos protegendo do maligno. E quando Jesus, Ele diz: foi-me dada toda a autoridade no céu e na terra, Ele estava dizendo: ninguém pode me vencer, e se ninguém pode me vencer, ninguém vai vencer vocês também, porque eu estou com vocês. Foi isso que Jesus falou: eu estarei com vocês, então não tem do que temer, porque eu tenho toda a autoridade nos céus e da terra. Glória a Deus. E essa guerra, vocês são enviados, mas você vai com uma garantia de que o maior poder, a maior força está do nosso lado. Louvado seja o Senhor. Eu gosto muito dessa passagem e eu repito aqui, talvez você não ouviu, mas olha que interessante. Uma passagem talvez que a gente passaria numa leitura bíblica direto, sem prestar muita atenção, mas ela fala muito comigo, que é em Atos capítulo 5, versículo 38. Portanto, neste caso, eu os aconselho. Deixa eu trazer aqui para vocês o que estava acontecendo. Os discípulos, alguns estavam presos. E as autoridades, principalmente dos judeus, que se opunham a todo esse movimento que Jesus iniciou, né? A interpretação da palavra, o evangelho, as boas novas. E eles queriam, então, dar um fim, acabar com aquilo, porque era uma ameaça contra a religião que eles viviam. Então, eles estavam ali pensando no que fariam com esses discípulos presos. E então Gamaliel se levanta e diz: portanto, neste caso, eu os aconselho, deixem esses homens em paz e soltem-nos. Se o propósito ou atividade deles for de origem humana, fracassará. Agora, se proceder de Deus, vocês não serão capazes de impedi-los, pois se acharão lutando contra Deus. Aleluia! Você entende isso que essa palavra está dizendo? Né, para mim é um dos homens mais sábios da palavra, porque ele declarou uma verdade através de uma lógica,
e que faz tanto sentido e que é tão verdade, e que você precisa tomar posse dessa verdade e entender, deixar ela enraizar no seu coração, porque isso vem como uma forma de segurança, de confiança que você precisa ter em Deus, de saber que o inimigo, se ele for lutar contra nós e se a causa ou atividade nossa for de origem humana, o inimigo é capaz de nos interromper, é capaz de nos impedir. Agora, se é de Deus, vocês não serão capazes de impedi-los, pois se acharão lutando contra Deus. Por isso que a igreja está aqui hoje, por isso que o evangelho está se espalhando no mundo inteiro, porque não é algo de um homem, é algo do Deus Altíssimo, Criador dos céus e da terra. Isso significa que se eu e você estamos lutando por essa causa, eu e você temos o quê? A cobertura do nosso Deus. Porque a causa é dele, o propósito é dele. Ele enviou soldados e ele está de prontidão ali para trazer proteção, nos guardar de todo maligno. E se alguém vem lutar contra nós, olha o que a palavra diz, essa pessoa que luta contra você, ela se achará lutando contra o próprio Deus. Aleluia! Jesus ensina, não temam o homem que pode matar somente o corpo e nada faz com a alma. Portanto, mas tem um temor a Deus que pode tanto matar o corpo e lançar a alma no inferno. O que a palavra de Deus está dizendo para nós? Ei, qualquer oposição na minha e na sua vida não tem o poder de acabar com o propósito final de tudo, que é a nossa alma com Deus. Qualquer um que se levante contra ti pode te ferir, pode fazer o máximo que você achar, mas é só no corpo, é só no âmbito físico. Mas a sua vida, a minha vida está nas mãos do Senhor. Portanto, a gente não tem o que temer. É isso que fez com que discípulos como Estevão estivesse ali naquele momento sendo apedrejado e olhar para os céus, ver os céus abertos. E ainda naquele momento orar: Pai, perdoa esses que estão me apedrejando e me matando. Não os consideres culpados por esses pecados. Por quê? Porque ele estava com um olhar totalmente espiritual daquilo que estava acontecendo. Ele sabia que eles poderiam até matá-lo, mas a alma dele estava muito bem guardada com Deus. Aleluia! Será que até num tempo como esse que a gente está vivendo, igreja, nós vamos continuar presos a questões físicas, materiais e passageiras deste mundo? Aleluia! Sabe de uma coisa? A gente tem, eu e você, sim, você que está me ouvindo, você que se diz servo, serva de Deus, filho de Deus, filha de Deus, nós temos irmãos nossos que estão perdendo as próprias vidas por amor ao Evangelho, lá no Irã, lá no Egito, em tantos países perseguidos, onde o Evangelho, o cristianismo é perseguido. Mas a gente aqui no Brasil parece que é uma realidade tão distante de nós. E se aquilo que eles estão passando acontecesse aqui, quantos de nós seríamos capazes de negar o nome de Jesus para tentar poupar algo que a gente valoriza tanto? Como a gente ouviu há tempos atrás, missionários que estavam trazendo palavras aqui na Igreja Central, as pessoas que aceitam a Jesus lá no Irã, o maior desejo delas é correr para o batismo. E aí quando a pessoa sai da água do batismo, ela já sai dizendo: agora eu estou pronto para morrer, agora eu estou pronta para morrer. Por quê? Porque eu confessei o nome de Jesus, fui batizado, agora eu sou salvo. Agora não importa o que aconteça, não importa o tamanho da perseguição que venha contra mim, eu estou à disposição de entregar a minha vida ao Senhor. Louvado seja o nosso Deus. Porque já entra, e essa realidade da analogia de guerra é muito mais clara para alguém que vive nessas nações do que para mim e para você, do que para nós. Para nós parece que é um negócio de fantasia. Muitas vezes, para alguns que estão, às vezes parece que perdidos, não compreenderam. Aleluia! Deus, ele tem algo maravilhoso para nós. Mas esse propósito passa por um ambiente de guerra, como uma batalha de combate verdadeira na minha e na sua vida. Louvado seja o nosso Deus maravilhoso. Aleluia! Jesus declara: eu vi Satanás, Lucas 10, 18, eu vi Satanás caindo do céu como um relâmpago. Eu lhes dei autoridade para pisarem sobre cobras e escorpiões, sobre todo o poder do inimigo, nada lhes fará dano. Aleluia! Com essas promessas do Senhor Jesus para nós,
é que a gente deve seguir, avançar e saber que a nossa vida está nas mãos do Senhor. Eu e você deixando de lutar por coisas terrenas, passageiras. Declarar como Paulo declarou em Filipenses 1:21, porque para mim o viver é Cristo e o morrer é lucro. Pensa bem nisso. Tantos estão ainda buscando coisas nessa vida e Paulo está dizendo, não, a minha vida é Cristo, meu viver é Cristo, e se eu morrer, é lucro, é ganho, porque eu estou com Deus, porque estarei com o meu Pai Celestial, porque se cumpriu em mim o propósito da minha vida, a minha alma foi salva, como 1 Pedro 1:9 diz, vocês estão alcançando o alvo da sua fé, que é a salvação das vossas almas. Aleluia, para mim o viver é Cristo e o morrer é ganho. Então eu e você como igreja, como filhos de Deus, em cada momento de reunião nossa, através de um culto online, através até das suas reuniões familiares, você e a sua casa, como a gente tem encorajado cultos nos lares, para a gente compreender que trazendo novamente tudo isso para a analogia de guerra, é como um quartel general reunido, um momento onde ali o que acontece? Acontece o treinamento, acontece o empoderamento, a convicção daquilo que você está vivendo, você já recebeu, você já tem fé no Senhor Jesus. Então em cada momento de reunião, de buscar a presença, de adorar, é o momento de ser empoderado. É aquela repetição da oração que Jesus fez, soprou sobre eles e disse, recebam o Espírito Santo. Aleluia. Efésios 5:18 diz o quê? Não se embriaguem com o vinho que leva à libertinagem, mas deixem-se encher pelo Espírito. E ainda continua dizendo, falando entre si com salmos, hinos e cânticos espirituais, cantando e louvando de coração ao Senhor, dando graças constantemente a Deus Pai por todas as coisas, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Isso não pode faltar nas nossas reuniões, nos nossos cultos, nos lares, porque é nesse ambiente, nessa prática de todas essas atividades, é que o Espírito nos enche, que nós somos cheios do Espírito Santo, que é a capacitação para a gente fazer o que o Senhor nos deu. Esse é o ano da coragem, a gente está falando sobre isso. Atos 4, 29 a 31 diz a oração, agora Senhor considera as ameaças deles ali no meio daquela guerra e capacita os teus servos para anunciarem a tua palavra corajosamente. E aí no versículo 31, depois de orarem, tremeu o lugar em que estavam reunidos, todos ficaram cheios do Espírito Santo e anunciavam corajosamente a palavra de Deus. Ser cheio do Espírito Santo é algo contínuo, já falamos sobre isso, não é o que acontece uma vez na sua vida, pronto, estou cheio do Espírito Santo e agora nunca mais isso vai esvaziar de mim, não, você precisa constantemente, né? Atos 4, esse texto que a gente leu, Atos 2, eles são cheios do Espírito Santo e acontece o quê? Em Atos 4 eles são novamente cheios do Espírito Santo, é uma busca constante que eu e você precisamos fazer e isso faz com que a gente tenha essa coragem, o empoderamento de Deus para viver os propósitos, para cumprir a missão que o Senhor nos deu. Em segundo lugar, passamos por treinamento em tudo isso, sabe, esse convívio que a gente tem na igreja, entre irmãos, na sua família, talvez você está passando aí por conflitos familiares, talvez até conflitos conjugais, e a gente ouve muito falar sobre isso, e é verdade, eu creio que o relacionamento onde Deus mais nos treina, mais nos ensina, é no nosso casamento. Eu aprendendo com a minha esposa aprendendo comigo. A palavra do Senhor diz, Provérbios 27, 17, assim como o ferro afia o ferro, o homem afia o seu companheiro. Quando a gente enfrenta essas dificuldades, a gente precisa trazer de volta no nosso coração a realidade na qual estamos. Estamos em constante treinamento também. Então, o conflito que acontece, a dificuldade que a gente enfrenta, não é para a gente buscar fugir dela. Não é para a gente começar a ter raiva da outra pessoa, mas é para você entender, calma, Deus está tratando comigo, o ferro afia o ferro, tem algo aí que eu preciso aprender, ou o Senhor está me ensinando mansidão, ou o Senhor está me ensinando domínio próprio, ou o Senhor está me ensinando paciência, está tudo ali, Gálatas 5, 22 e 23, o fruto do Espírito, sabe, em todo momento igreja, porque é isso que vai nos fazer ir lá fora, no momento que a gente está colocando em prática o Evangelho, é isso que vai fazer a gente refletir a imagem de Jesus. Jesus, ele chamava, eu sou manso e humilde de coração. Aí tem muitos tentando querer representar Jesus
com orgulho e com brutalidade. Você acha que isso representa? Na verdade, a gente vê que Jesus, toda vez, aquele momento, aquela passagem que ele usa o chicote, ele estava ali demonstrando o repúdio que Deus tem no seu caráter a toda maldade, a toda tentativa de distorcer as suas realidades e a sua santidade. Aleluia. Mas quanto a você apresentar o Evangelho, apresentar as boas novas, apresentar o perdão dos pecados, o Senhor Jesus chama os mansos, chama e dizendo: eu sou manso e humilde de coração, vinde a mim vocês que estão cansados e oprimidos. Jesus chamava e dizia: ei, vocês que são doentes, porque os sãos não precisam de médico, mas sim os doentes. Por isso Jesus causou tanto desconforto àqueles fariseus, autoridades daquele tempo. Aleluia. Mas que eu e você possamos abrir os olhos, perceber em tudo que a gente está enfrentando na nossa vida, que Deus está me ensinando e te ensinando. Provérbios 27 também, versículo 5 diz: melhor é a repreensão feita abertamente do que o amor oculto. Quem fere por amor mostra lealdade, mas o inimigo multiplica beijos. Aleluia. Olha que interessante isso. Muitas vezes a gente fica com raiva da pessoa que fala alguma coisa com sinceridade para nós. Mas a palavra está dizendo que essa pessoa está mostrando lealdade. Agora o inimigo multiplica beijos. O inimigo te vê enganado, te vê fazendo tudo errado e não fala nada. Que o Senhor nos leve a essa maturidade, igreja. Tanto do lado de cá como do lado de lá. Tanto sermos aqueles que vamos falar sempre com sinceridade e cheio de amor, a verdade em amor, e também sermos aqueles prontos para estar ouvindo a verdade dos outros ao nosso redor, que querem o nosso bem, que estão sendo instrumento nas mãos de Deus para nos levar à maturidade. Lembrando, o ferro afia o ferro. A principal função do treinamento na minha e na sua vida nesse âmbito de guerra é nos treinar e ensinar a gente não desistir na hora da guerra. O soldado, quando ele está em treinamento, ele faz um monte de exercícios, simulações e tal, mas ele ainda não está na guerra. Mas tudo aquilo serve para que, quando ele estiver na guerra, ele não queira desistir. E é isso que o Senhor quer de mim e de você. Jesus falou, aleluia, é vocês perseverando que obterão a vida eterna. Mas aquele que perseverar até o fim será salvo. Aleluia. Romanos 5:3 diz: não só isso, mas também nos gloriamos nas tribulações, porque sabemos que a tribulação produz perseverança. Perseverança é o que o Senhor quer de mim e de você. Não pensar em desistir. Igreja, meu irmão, minha irmã, você que estava aí nesses dias mesmo pensando em desistir, pensando em largar tudo, achando e deixando o inimigo te convencer de que tudo que você tem vivido até aqui não vale nada, que é tudo uma mentira. Ei, cuidado! Vamos levar cativo todo o nosso pensamento a Cristo. Vamos voltar e trazer à memória tudo aquilo que nos dá esperança. O treinamento que a gente está passando, o Senhor está nos ensinando resistência, perseverança. O propósito é não desistir em meio às ameaças, em meio a toda a oposição que a gente enfrenta. Louvado seja o Senhor. E como que é isso? Tiago 4:7, submetam-se a Deus, resistam ao diabo e ele fugirá de vocês. Tem momentos, e eu creio que muitos têm passado por tempos como esse, onde o segredo para vencer o inimigo é só resistir. É só você resistir, trazer o seu pensamento e lembrando: não, Deus é comigo. Eu creio, eu sei em quem tenho crido. Você pode declarar essa palavra? Eu sei em quem tenho crido. Não, não é possível. Cala a boca, eu não vou dar ouvidos às mentiras do diabo. É hora de você fechar os seus ouvidos para essas mentiras e falar: não, eu me apego mais firmemente a Deus. Jesus, quando estava sendo tentado, oprimido no Getsêmani, antes de ser preso para ser crucificado, a palavra diz que ele estava sofrendo uma grande opressão, e quanto mais ele sofria essa opressão, ele orava mais intensamente. E esse é o propósito, é isso que Deus está extraindo de nós. Não é hora de você começar a querer largar tudo.
É hora de você pegar a Bíblia, colocar o louvor, dobrar os joelhos, orar, chorar aos pés do Senhor, mas jamais se desligue de Deus, se desligue dos propósitos que Ele tem para você. Oh, louvado seja o Senhor. Cuidado com as mídias, cuidado com a televisão, cuidado com as distrações da internet, do celular. Ei, o Senhor está falando, eu estou ensinando perseverança para você, meu filho e minha filha. Jesus falou: no mundo tereis aflições, tende bom ânimo. Jesus falou: ei, se me odiaram e me perseguiram, também odiarão vocês, também perseguirão vocês. Vamos parar de nos enganar e achar que a gente merece uma vida mais tranquila. Quem somos nós para dizer para Deus o que a gente merece ou não? Aleluia! A gente se submete à vontade de Deus. A gente descansa e a gente resiste. E no nome de Jesus eu declaro sobre a sua vida um poder, uma força sobrenatural para você resistir nesses dias maus. Para você repreender o maligno soprando mentiras na sua mente. E você dizer: não, eu vou resistir ao diabo e é ele que vai fugir de mim. A palavra declara isso para você. Tome posse, o diabo vai fugir de mim. 1 Pedro 5,8 também diz: sejam sóbrios e vigiem. O diabo, o inimigo de vocês, anda ao redor como leão, rugindo e procurando a quem possa devorar. Resistam-lhe, permanecendo firmes na fé, sabendo que os irmãos que vocês têm em todo o mundo estão passando pelos mesmos sofrimentos. Versículo 9. E não foi isso que a gente estava falando? Resistam ao diabo, permanecendo firme na fé. Porque você não é o único, você não é a única que está passando por isso. Nós não somos os únicos que estamos passando por isso. O nosso Pai Celestial está nos guardando, Ele nos protege. Mas para a gente vencer o maligno, a gente precisa resistir. Resistam ao diabo e ele fugirá de vós. Louvado seja o Senhor. E tudo isso com o propósito da gente cumprir o Id. Da gente levar ao máximo aquilo que o Senhor determinou para nós. Jesus falou: eu vou, mas vocês vão ficar. Vocês vão me representar neste mundo. Vocês serão embaixadores do meu reino. Vocês são aqueles que eu envio, assim como o Pai me enviou. Vocês têm uma missão. Vou chamá-los de corpo de Cristo. Jesus continua sendo a cabeça do corpo, mas eu e você somos os membros. E Ele está fazendo o seu apelo por nosso intermédio. É isso que a palavra do Senhor diz. Aleluia, 2 Coríntios 5:20. A gente precisa lembrar, a igreja, que em todo o tempo, apesar de não estarmos nos reunindo na igreja, a presença do Senhor Jesus é constante comigo e com você através do Espírito Santo. Aleluia. E o nosso maior medo nesse tempo não é o medo do inimigo, não é o medo da oposição, medo dos ataques. O nosso maior medo deve ser ouvir a voz de Deus e nada mudar da nossa vida. Ouvir a voz de Deus e ainda dizer: não, mas eu acho que isso não é para mim. Acho que eu não mereço mais isso. Acho que é hora de eu fugir, é hora de eu abrir mão e jogar a toalha e desistir de tudo. Não. Aleluia. Lembrando, Jesus orou: não os tires do mundo, mas que os protejas do maligno. E o mundo onde a gente está é o campo de batalha. Eu tenho essa notícia para você: você está no campo de batalha. Mas maior é o que está em nós do que aquele que está no mundo. Não é hora de desistir. Não é hora de dar ouvidos a essas mentiras malignas. Filipenses 1:23 diz para nós: estou pressionado dos dois lados. Olha Paulo dizendo: desejo partir e estar com Cristo, que é muito melhor, contudo é mais necessário, por causa de vocês, que eu permaneça no corpo. Convencido disso, sei que vou permanecer e continuar com todos vocês, para o seu progresso e alegria na fé. Aleluia! Não vamos negligenciar aquilo que o Pai deixou disponível para nós, toda a armadura espiritual, Efésios 6, versículo 11, vistam toda a armadura de Deus, para poderem ficar firmes contra as ciladas do diabo, pois a nossa luta não é contra pessoas, mas contra os poderes e autoridades, contra os dominadores deste mundo de trevas, contra as forças espirituais do mal nas regiões celestiais. Aleluia. Mais uma vez, assim como
no meio da igreja, no meio dos irmãos, a gente não é chamado para ter raiva uns dos outros. A gente precisa lembrar que o ferro afia o ferro da mesma maneira no mundo. Eu e você também não somos chamados para termos raiva das pessoas, daqueles que estão lutando e militando a favor de princípios malignos, de coisas plenamente contrárias à vontade de Deus, porque a nossa luta não é contra pessoas, não é contra carne ou contra sangue, mas é uma luta no mundo espiritual. Aleluia, aleluia. As trevas, as forças espirituais do mal, as pessoas ao meu redor, ao seu redor, na sua vida, na minha vida, na sua família, trabalho, onde quer que seja, são pessoas que estão reféns. Já falamos sobre essa analogia também. Se você é alguém que é nascido de novo, que você entenda que você era como uma pessoa que estava refém do inimigo, mas o seu Pai Celestial, Deus Altíssimo, Deus dos Exércitos, através do seu exército, Ele te alcançou e te resgatou. E agora esse é o mesmo propósito com cada pessoa ao nosso redor, que a gente ainda se vê e que se encontra ainda como refém. São pessoas que precisam do exército de Deus indo até elas, trazer essa liberdade da escravidão, do pecado e do mal. 2 Coríntios 4:4 diz: o Deus dessa era cegou o entendimento dos descrentes, para que não vejam a luz do Evangelho da glória de Cristo, que é a imagem de Deus. Pois não nos pregamos a nós mesmos, mas a Jesus Cristo, o Senhor, e a nós como escravos de vocês por amor de Jesus. São pessoas que estão cegas no entendimento, não compreendem, mas através de mim e de você, manifestando o caráter de Cristo, sendo segundo a imagem e semelhança de Jesus, brilharemos a luz que Deus colocou dentro de nós, para que isso possa refletir e que eles vejam o Evangelho e possam compreender. Louvado seja o nosso Deus. Que o Senhor venha nos fortalecendo, que o Senhor venha colocando mais compaixão em nós pelos perdidos, pelos reféns. 2 Coríntios, seguindo o versículo 7, mas temos este tesouro em vasos de barro, para mostrar que este poder que a tudo excede provém de Deus e não de nós. De todos os lados somos pressionados, mas não desanimados. Ficamos perplexos, mas não desesperados. Somos perseguidos, mas não abandonados. Abatidos, mas não destruídos. Trazemos sempre em nosso corpo o morrer de Jesus, para que a vida de Jesus também seja revelada em nosso corpo. Aleluia. Glórias ao Senhor Jesus. Você foi chamado, você foi chamada para não abandonar a missão agora. Aleluia. Você é empoderado, você é encorajado neste momento para não desistir, para não ser intimidado pelo inimigo. Aleluia. Versículo 19 de Efésios 6: orem também por mim, Paulo clamando, para que quando eu falar, seja me dada a mensagem, a fim de que destemidamente torne conhecido o mistério do Evangelho, pelo qual eu sou o embaixador preso em correntes. Orem para que, permanecendo nele, eu fale com coragem como me cumpre fazer. E essa oração é para todos nós, para que a gente possa um dia afirmar, como Paulo em 2 Timóteo 4:7, combati o bom combate. Olha de novo essa analogia, combati o bom combate, terminei a corrida, guardei a fé, agora me está reservada a coroa da justiça, que o Senhor, justo juiz, me dará naquele dia, e não somente a mim, mas também a todos os que amam a sua vinda. Louvado seja o Senhor. Até o fim, guarde a sua fé. Se você tem mais alguém do seu lado, diga essa palavra. Até o fim, guarde a sua fé. Guarde a sua fé até o fim. Aleluia. Vamos adorar o Senhor. Vamos declarar: louvado seja. Oh, santo é o Senhor. Aleluia. Não iremos desistir. Nós vamos perseverar. Resistindo até o fim. Perseverar, resistindo até o fim. Com Jesus vamos morar.
Aleluia! Eu quero orar com você neste momento. Coloque a mão no seu coração. Aleluia! Eu tenho uma palavra de Deus para você. Você vai vencer. Você é mais do que vencedor. Você não foi chamado para no meio do caminho olhar para trás e desistir, tirar a mão do arado. Não, você vai vencer, eu declaro. Com a autoridade do Senhor Jesus sobre a minha vida. E eu declaro sobre a sua vida, porque Deus está com você. A única coisa que o Senhor está pedindo neste momento é você resistir. E o diabo vai fugir. É tempo da gente resistir. Estamos juntos neste propósito. Louvado seja o Senhor Jesus. Coloque a mão no seu coração, receba essa oração. Pai amado, nós te agradecemos, Senhor, pela tua palavra, Senhor. Porque tu és aquele que nos resgatou do domínio das trevas e nos transportou para o reino do seu Filho amado Jesus Cristo. O Senhor não fez isso para que em um momento algum a gente pudesse voltar atrás e desistir de toda essa caminhada. Ó Pai amado, e neste momento, Senhor, no nome de Jesus, que venha a perseverança, Senhor, através dessa compreensão da palavra. A todos nós, Senhor, uma resistência, nós resistimos ao diabo e é ele que vai fugir das nossas casas, dos casamentos, Senhor, das nossas crianças, dos nossos adolescentes, dos nossos jovens, Senhor, dos idosos, da nossa nação, Senhor, no nome de Jesus nós declaramos, Senhor, nós resistimos ao diabo e ele fugirá de nós, ó Deus maravilhoso, porque somos mais que vencedores em Cristo Jesus. Oh, aleluia! E através de toda essa dificuldade que você está passando, o Senhor está te ensinando resistência. O Senhor está te treinando para que você jamais pense em desistir. Essa palavra desistir deve ser agora riscada do seu vocabulário. Você não tem mais essa opção. Louvado seja o Senhor. Você resiste e o Senhor te fortalece. E a vitória é sua no nome de Jesus. Aleluia, glória a Deus. Receba isso para você, para o seu casamento, para a sua família, no seu trabalho, onde quer que seja. Você é vencedor em Cristo Jesus. Basta resistirmos ao diabo. Aleluia. Somos soldados treinados para esse exército celestial vitorioso do nosso Pai. Aleluia. Oh, glória ao nome do Senhor Jesus. Aleluia, santo tu és, Senhor. Glória a Deus. Vamos agradecer ao Senhor. Aleluia, por este tempo, por essa palavra. Aleluia. Não se esqueça, se o Espírito Santo lembrou alguém no seu coração, te fez lembrar de alguma pessoa, direcione, encaminhe. Vamos espalhar essa palavra. É essa compreensão que a gente precisa em Deus, para que a gente não venha daqui a um tempo ver, nossa, quantos desistiram no meio deste período de dificuldade, por falta de compreender que é nessa hora que a gente precisa resistir. Então deixa Deus usar a sua vida e espalhe essa mensagem, amém? Senhor, nós te agradecemos, Pai. Ó Deus, pelo teu Espírito Santo, pela tua palavra viva e eficaz, que fala aos nossos corações. Ó Deus maravilhoso, te engrandecemos, declaramos que tu és Senhor das nossas vidas. Aleluia, que o profundo amor de Deus, a graça do Senhor Jesus Cristo, a comunhão e as consolações do Espírito Santo esteja com todo o povo de Deus, agora e sempre. Amém. Yeah.
Paz do Senhor Jesus, irmãos, estamos aqui na entrega das cestas básicas aqui hoje. Deus abençoe cada um de vocês que ajudaram para que a gente pudesse fazer essa entrega. E a gente enfrenta essas dificuldades aqui para que vocês possam ver, né, as dificuldades que a gente enfrenta. Tem um rio aqui que inundou, choveu esses dias e a gente já nos indicaram aqui como passar por ele. Tem mais alguns ainda até chegar lá. Mas vamos em frente. Deus abençoe mais uma vez cada um que ajudou. Em nome de Jesus, que Deus possa retribuir com paz, com bênçãos para a vida de cada um de vocês e de suas famílias, viu? Essas cestas vão ajudar muito essas famílias. Deus abençoe. Estava com receio desse rio aqui, e quando ele enche não tem como passar, né? Quando chove ele enche de um jeito que não passa carro, nem caminhão passa. Mas graças a Deus hoje tá dando para passar por ele tranquilo. Tá cheio, mas ele não inundou. Vamos em frente, vamos conseguir cumprir essa missão aí. Em nome de Jesus. Pais, irmãos, graças a Deus conseguimos terminar aí a entrega das cestas básicas. Estamos voltando. Para vocês verem, não é nem 7 horas da noite. Aí eu vou desligar aqui o farol para vocês terem uma ideia de como é a iluminação aqui nos povoados. Totalmente escuro. E parece que é bem mais tarde do que é, né? Essa é a realidade aqui, né? Não tem luz elétrica em muitos lugares, mas é bem, irmãos, conseguimos concluir aí a entrega. Deus abençoe a todos. Agradecemos a sua presença neste culto e não se esqueça de compartilhar em suas redes sociais e de nos seguir no Facebook, Instagram e YouTube. Lembrando que também estamos no Telegram. Acesse através do QR Code que está aparecendo na sua tela ou pelo link que está na descrição deste vídeo. Então é isso. Deus abençoe. Fique na paz. Até o nosso próximo culto.